Ah, posso escolher. Vamos cruzeiro. Cruzeiro. Vamos cruzeiro. Destroy não parece lá muito boa ideia, mas cruzeiro. IGOR. São trilhadores. Isso parece um trilhador. Vamos lá, segunda tentativa. Quanto por cento? Mas é 3 quartos. Ah, mas é catapultas. Vamos acelerar. Estamos tão perto. Não alcance, é tudo bem. Nem para onde está a esperar, mas... Vais para aquele lado desta vez? Não é nada. Parece que vai. Bem, parece que não vai sempre pelo mesmo caminho. Acertou na via em cheio. Sabe que as armas podem ser mais possíveis. Vamos ter fogo. Sinta melhor. Estou aí muito depressa. Muito horrível. Sério? E acho para aquilo? Não esperaste contra mim? Não. Agora ele esperou. Também já foste.
abrandar, reparar. É que não é. Dá para reparar o meu navio, estando aqui dentro. Mais um quarto. Os navios atrás não importam. Aí. Não está atento ao alcance. Ele esperou contra quem? Contra mim. A brincar, mas é mesmo contra mim. Não. Oh, para onde veio? Vejo. O gajo aí por ali até foi perto. Até foi esperto. Tempo segue. Top. Nada. A arma de cruzeiro sempre é mais precisa para aquele chip. Neste modo. Mais
à sua frente. Não arde este. Não arde. Opa, está a trabalhar nesse gajo que é importante. Esta que não dá. Vamos abrir fogo. Você é fogo. E agora, opa, que vai mais rápido. Mais rápido. Nada, 2000. Muito mal. Oh, isso. Tem nenhum que tenha. Não dá, não. Mais dano. Olha, estou comendo agora. 5 vezes que acho que demora a outra arma dele. Tira. Ai, gajo. Guarder. Oi, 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 quem é que não está? Oi. Misses? Hey guys. Don't miss it. Guarder todos os cantos possíveis. Anda daí. Onde está o extintor quando é preciso? Oh, ainda estou a arder para caralho. Ai, nham, nham, ei, Ghostbusters.
andando. Como é que fiz pior? Sério? Acho que não está certo. Ah, assim está melhor. Feito. Ah, ele parou. Não é preciso ficar 100% de vida. Perfeito. XP grátis. É o método.